Pessoal, eles não estão conhecendo nós, não. Tô vendo o menino ali que é o Eliel. O Eliel tá comendo alguma coisa, ele não tá conhecendo a gente. A O menina. Eliel ou o irmão dele? Não, o Eliel aqui, ó. Fala, Eliel! Ele tá lá olhando, ó. É. Agora que eles estão olhando, agora que estão conhecendo. Vamos lá? Bom dia! Oi, gente, como vocês cresceram? Tudo bom, moça bonita? Bem, graças a Deus. Que bom te ver. Ah, Ariel, você é meu campeão ainda e vai continuar sendo sempre. E você, moça bonita? Olha que tudo bom? Senhor gritou comigo, eu não reconheci não, mas agora eu reconheci. É, mas eu falei, Madalena que falou, eles não estão conhecendo nós. Estão comendo o que de bom aí? Sorvete. Oh, vocês estão chiques, hein? Um abraço pra você, do Paulo. É um amigo nosso. Ó, Paulo. Um abraço, Ariel, bem forte. E um beijo. Tá bom? Isso aqui é a priminha. Olha que linda. Um abraço também, um beijo. E essa aqui é a neta mais velha. Já tá moço, meu tá. Deus. Um dia céu, desse. Pois é. Tá quase passando, já passou eu nesse. Pois é, passou. E o pai e a família, como é que estão? Tá bem, graças a Deus. Estão trabalhando? Eles estavam ali embaixo, eles estão ali embaixo colhendo pimentão, mas eles já estão subindo já. É? Eu posso ir lá, não posso? Pode. Eu vou lá. De quem é esse carro de boi aqui, é seu, Ariel? Ai, já vou uma vez pra puxar na moto, porque eu tô puxando na bicicleta. Dá uma olhadinha, gente, dá uma olhadinha nisso. Olha o machão aqui, ó. Olha o tamanhozinho disso, ó. Eu tô de olho na banana. É, a minha neta que falou isso. Eu tô de olho na banana. Cadê? Sua mãe tá aí? Ela tá ali. Ela tá ali. Vamos lá então? Vamos lá? Bonitinha. Acho que a Britinha aqui, gente. Qual que é o nome daquela mais velha? Que deve ser mãe deles? Marapita? Não, Bita, não. Eu esqueci o nome daquela lá. Três. Vimos aqui, mas lá, eles estão trabalhando. Lá, olha lá. Aqui, vira aqui. Olha lá como é que ele faz. Ele pega o carro de boi, entre aspas, hein? Ele é, vai passear com a irmãzinha lá. Prima, lá. Aliás, com a prima lá. Olha quem tá vindo ali, ó. Olha quem tá vindo ali. Tava colhendo pimentão, pessoal. Ah, tô. Colhendo bastante pimentão. Graças a Deus, né? Tudo bom? Oi, tudo bom? Tudo bem, saudade de vocês. Então, bem, também. Muita saudade de vocês. Falei, nossa. Dois anos e pouco já, né? Vá. Meu Deus. Vá. Eu olhei ela, achei que era você chamando ela. Olha tanto que essa menina cresceu. Foi. Ah, você viu que a mãe tá? Ô, vovó. Eu já passou, você já passou tá eu. Tá enorme. Vovó. Oi. A hora que chegaram ali, ele gritou, eu não tava reconhecendo, mas a hora que ele desceu, era reconhecendo. Então, você, senhor. E o senhor, como é que tá? Bem, graças a Deus. Com saudade de vocês. Então, né? Mas foi um... É que aquele carro lá nosso, ele tava com documento no Detran e enrolado na mão do despachante. Acho que tem que tirar do sol, né? Demorou dois anos pra... Tem que tirar do sol? Demorou dois anos pra ele... Sair, sabe? Ah. Bonito os pimentão, hein? Aí foi aonde que a gente demorou pra vir saber. Então! Ah, mas eu sabia que ele é. Né? Esse carro. Você chega aí, assim. Deixa eu ver o nosso amado tá lá embaixo. Ah, ele tá lá. Eu vou lá. Eu vou lá dar uma... Você quer ficar aqui? Eu vou lá ver. Vou lá ver, depois já volto já. Eu também vou lá, então. Tá. Eu já tô morto lá comigo. Tá. Então vem, eu vou lá ver ele lá. De nada, vai lá aí, ó. Hã? É pesada. Opa, passou por cima das coisas tudo, Ariel. E não tá nem aí. E lá vai ele, ó. E lá vai ele, ó. Aqui nós fazemos o que, contado?
Aqui eu não lembro, mãe. Eu não lembro, não. Abóbora e... Aquela vez que nós íamos ver o monjolo, tinha o quê? Olha que lugar. Meu Deus, que lugar mais agradável, ó. Puxa vida. Eu tinha me esquecido desse lugar aqui. Você vai até onde que é essa bicicleta, Ariel? Depois você tem que pegar e puxar pra cá na mão, no braço, se você tiver. Não, depois eu pego, vou em cima, manobra ela, vira e vai. Mão você vai? Você manobra onde? Eu pego, eu vou ali em cima, perto daquela lona ali, pego a bicicleta, viro. Daí depois, na hora que eu virar pra frente, o carrinho vai. Aí você vem pra eu cá? Eu também, daí vai indo pra cá e vou. E você só vai só sentadinha? Sim. E você gosta? Ele já caiu um tombo lá na frente. Já? Um tombo, já ralei a barriga, já quebrei o freio. Já quebrou? Mas agora arrumou. Não, esse aqui, ó, esse aqui. Meu pai arrumou? O vô arrumou? Não, ele quebrou aqui, só achou. Gente do céu, a alegria desses meninos. Como eles ficam felizes com isso, viu? Precisa pastinha de freio aqui pra botar aqui. Ih, não tem? Ali atrás também ele já gastou tudo. E como é que você consegue andar desse jeito? Só na fé mesmo? Eu pego. Então, mas você tá sem freio aí. Eu tô sem freio. Eu monto aqui, daí eu uso minha perna, daí eu vou andando, daí eu deixo uma perna parada no chão, daí eu vou fazendo assim. Vai arrastando com o pé. Arrastando e vou andando. Ele amassa freio no seu empino? É morango mesmo. Ah, aqui é morango. Não, aqui é morango. Ali pra frente. Achei que era um pimentão rasteiro, porque ela falou que tava colhendo pimentão. Aqui tem memória. Aqui, ó. Deixa ele mostrar. Ah! É morango, gente. Que bonito, né? Tá bom, Ariel. Tá bom, Ariel, tá bom. Tá bom, porque daí vai pegar muito sol. Que legal, né? Daí eu vou fechando. E aqui nessas morangos não tem mais, vai ser montar feito. Que bonitinho. Lá naquela árvore ali é tudo já machucado. Gente, tem uma coisa, tá de pezinho no chão, ó. Sem chinelo, ó. Anda pra cima e pra baixo sem chinelo. Eu vamos lá ver, vou lá ver o. Vamos lá ver o voo, vamos? E aqui estamos na parte dos pimentões. Olha só, gente. E olha só também aqui nos pés. E Madalena já tá afilando os morangos ali. Ali tem um... Esse daqui é do pimentão vermelho. Vermelho. Do verde. Só que ele é mais gostoso do verde. Você gosta mais do verde? Aham. Uhum. Eu como até cruz aqui que eu não posso comer porque eu vou passar veneno antes. Ah, passou? Olha aqui, ó. Tá vermelhando. Ah, tá mesmo. Olha aqui, ó. O cheiro do pimentão. Hã? Essa aqui não gosta. Você não gosta? Não gosta de pimentão nem de abobrinha. Por que você não gosta? Eu como cru mesmo. Não gosto. O cheiro de pimentão? De jeito nenhum. De jeito nenhum? Eu gosto. Gostoso. Que coisa. Vê aqui que tem mais coisa pra mostrar pra vocês. Tem um cheiro muito forte. Oi? Tem mais um monte de coisa ali pra baixo. Deixa eu só ver, vovô. Tem mais duas coisas. Tem um cheiro muito forte. Não, já tá mais vermelho, não é bom vender. Olha lá, o trabalhador tá ali, ó. Eu achei que não ia vir mais na minha casa. Não, mas é que o carro. O carro tava com o documento acertando. Ei, falar a verdade. Dois anos e pouco. Não, mas é muito, né? Tá aí o Adélico, tá, tanto fala pra vocês. Opa, que eu tava com saudade. Bom, tudo bom, senhor. Olha lá, tá lá. Tá bom, Adélico? Senhor, como é que tá? Bem, graças a Deus tudo também. Você deu uma. Engordadinha. Ah, engorda, fina, né? Agora eu só fico fino, eu não consigo engordar. Rapaz. Não. Ei, mas é bom, né? É. Tá colhendo também pimentão? Tô colhendo umas quatro caixas. Vou levar pra lá, pro mercado. Ah, você vai descer lá pra cidade. Eu desci ali, vou ver se meu carro sobe. Não, sobe. Ali sobe. Olha só que beleza, ó. Esse é do vermelho, é do mais caro também, mais né? Mais caro que o outro. E ela falou assim, eu não gosto de pimentão, não gosto de pimentão. Não gosta? Não gosto. Vovó, o senhor passou veneno ontem, não tem problema de comer. Não, tem que lavar primeiro. Não pode, hoje não pode. Pode lavar na represa? Tem não, tem que lavar lá em casa, na água limpa. Lá. Tem que mexer só amanhã. É. E como é que você tá aqui com as suas... Ah, agora ainda, viu, senhor? Nós vamos cuidando das plantinhas, alface, pimentão e morango, vai indo. Graças a Deus, tá bom demais. Você tá trabalhando dessa vez sozinho?
Aqui. Ou tem alguém que tá... Não, aqui tá só eu. É. Aí o moleque ajuda eu também, o moleque meu. É? E onde é que estão eles hoje? Hoje eles estão lá para São João da Mata, eles foram pro desfile do Cacoboi. Ah, eu sei. Eu fui convidado para ir amanhã. É, amanhã. Mas eu não vou poder ir, que eu tenho um compromisso em Poços de Caldas. É, lá é gostoso. Diz que vai ser muito bonito lá, né? Mas ele levou boi? Levou. Levou? Foi um guarda meu ali de roda. Ô, rapaz, eu por conta desse documento eu andei perdendo as festas de vocês aqui. Perdi a festa de Ipuyuna, perdi a festa de Santa Rita de Caldas, tô perdendo a festa de, acho que de São João da Mata, e tem mais uma outra cidadezinha aqui por perto que tem. Congonhal, mas Congonhal não é amanhã não, né? Não, não. São Bento, não é? São Bento foi também. Já foi também. E aqui nessa cobertura que eu tô vendo, só pimentão. Aqui, é, três canteiros é pimentão, mil pé. Esses três canteiros aqui. Sei. E três canteiros ali é alface, mil pé também. Ah. Agora para a riba aqui é 17 mil de morango. Aqui para cima. É, daí para a riba 17 mil. E o retorno tá sendo bom? Dá pra nós equilibrar, né? Não vou parar, né? Não, se parar. Se parar. Pode lá vir na alface que eu vou pôr um resto de pimentão. Pode olhar à vontade. Falta quanta caixa pra completar o pedido? Falta só esse barco aqui pra me acabar de restaurar. Ah, é? É, três caixas só. Ah, tá. É 8 quilos a caixa, né? Aqui? Certo. Não põe não, filho. Não põe não. Aqui, ó, vou botar os dedos nesse chifre, né? Então põe aqui. Não, Gabi, senão não vai sobrar pra vovó apanhar. Ela vai apanhar tudo. Não, oi, que tamanho lá. Eu fico admirado e amo essas crianças. Aquilo ali é o pé de jabuticaba. É, o pé de jabuticaba. Que legal, tem dois. E o vovô? Mas é, ele tá morando na casa da minha avó agora. Ah, tá na casa da sua avó? Aham, uhum, por causa que deu peramoninha nele. Daí a vovó não podia ficar subindo ali toda hora pra olhar ele. Então a vovó arrumou um quarto lá preto. Ah, tá lá com a vovó. Então, eu tava falando que eu admiro você muito essas crianças. Doce, oi? Você gosta de batata doce e mandioca? Gosto, ouço e gosto. É, eles são adoráveis, gente. Esse cereal aqui é uma figura. Daqui a pouquinho eu vou arrancar um pé de mandioca, de batata doce pra você levar. Vai? Uhum. A gente aqui chega aqui, eles não sabem o que faz por nós. A gente fica até aqui é meio perdido de tanto carinho que essas crianças têm. E nunca muda, são sempre amáveis, sempre doces desse jeito. Aqui dentro não, aqui atrás, ó. Tem uma fazenda muito bonita também. E nesse rumo aqui, tem um pé de paineira, que eles calculam em torno de, pelo porte da árvore e tudo mais de 150 anos. Um dia eu fui lá e gravei, que eu achei muito interessante. Que já é o finalzinho da leira, né? Aí alface, vamos ver como é que eles plantam agora. É um novo sistema, eu não conhecia. Eu não conhecia, gente. Sabe por que minha avó plantou alface e pimentão? Ah. Porque aqui, olha, então, dos pimentão daquele aberto pra baixo, era tudo molhando. Minha avó pegou e resolveu plantar um pouquinho de cada planta. Um pouquinho de pimentão, um pouquinho de alface, um pouquinho de beterraba. Beterraba tá pra baixo. Tá pra baixo, é, aqui ainda é. Batata doce tá ali. Também. Batata doce também? Uhum. Batata doce depois eu vou mostrar. Uhum. Daí, você plantou o morango uma vez, né? É. O morango, ele, você não arranca ele morre sozinho. Sozinho? Aham. Uhum. Não precisa, então? Não, ele morre sozinho. Dá durante uns 3, 4 anos e morre. Daí, você não pode plantar o morango de novo. Tem que plantar outra planta primeiro para depois você plantar o morango. Ah, porque então... se não sabe a mudinha de morango novo, dá uma bactéria nela lá, que eu não sei explicar o nome aí pro senhor. Tem que pedir pro vovô. Uhum. Daí dá uma bactéria, daí perde os morangos tudo. Então seria morango, aí faz uma rotação de cultura, que é o nome certo, planta outra qualidade de planta, depois volta no morango novamente. É, beterraba. Ah, entendi. Pimentão, essas coisas. Batata doce. Ela prefere batata doce, já deixou bem claro. Batata doce você gosta? Gosto. Essa batata doce ela gosta. Aqui é o quê? Batata? Não, aqui tem nada. Não, é aqui pra frente. É porque. Aqui não é. O que ele falou que é? Alface aqui. Alface? Ah, não, aqui era pimentão. Pimentão também? Não, quer dizer, aqui era morango.
E olha só, a terra aqui, é isso que eu falo, não é fácil trabalhar na roça. Meu Deus do céu, dá um desgaste físico tão grande. Mas só que compensa, em contrapartida, compensa, né? É daqui que a gente tira o nosso alimento, ou melhor, eles tiram o nosso alimento. É daqui. Madalena, aqui meu traço, ó. Ó. Vou deixar. Aqui. Aqui é o picão. É, picão para dar banho em criança quando nasce com icterícia. Fala. Aqui, vovó plantou beterraba. Não sei se é dali para frente. Só sei aqui que tem beterraba. Tá plantado beterraba. É. Não tá dando para aparecer porque ela tá muito pequenininha. Muito miudinha, né? Vovó plantou, não faz nem. Isso aqui é serraia. É que serraia, não é? É serraia aqui. Serraia. Você come? Como? Eu também como. Você come assim, cru mesmo, normal? Sem temperar? Olha que beleza, serraia, gente. É, quanto que deve estar um maço de serraia desse na cidade? Eu nem imagino. Uns 4, 5 reais, eu acho. Por aí. Vem aqui. Oi. Quer falar. Você quer falar? Fala, meu bem, fala. Por que eu gosto dessas bandejinhas aqui? Que é a parte de porque você gosta das bandejinhas? Sei. Pra fazer bolo? Então você é boleira? Você vai bolo de quê? Eu faço bolo de brejo. Bolo de quê? Brejo. De brejo? Como que é bolo de brejo? Olha aqui. Olha a beterraba. Ah, aqui, ó. Opa, deixa a beterrabinha nascendo aí, ó. Olha lá. Ela as folhinhas estão secando até ela pegar. O vento bem louco. Essa forma de plantar é nova. Aqui? É, aqui é. Aqui era morango, antigamente, o senhor lembra? Lembra, né? Lembra? Não tinha. Quando nós viemos aqui, vocês estavam plantando, não tinha essas coberturas brancas aqui não existia não. Brócolis que tinha aqui? Não, acho que não era brócolis não. O que era? Eu sei que era outra cultura. Ah, quando eu vim aqui a última vez, se não me faz a memória, foi no tempo do Monjolo. Depois não voltei mais. Não, não voltei mais, não tinha. Eu plantei um morango aqui, foi 2 anos e 2 meses aqui, ó. Sim. Nesses 6 canteiros aqui, ó. Aí não pode fazer retorno pra cá. Aí eu plantei pra cima o morango lá e plantei o alface pra baixo, pimentão. Então, o menininho tá falando. Essa bactéria que dá, que depois se permanecer o mesmo morango no chão, dá uma bactéria? Dá na raiz dele, tem uma doença dando na raiz dele, né? Aí então você tem que fazer 2 anos? É, fazer retorno de terra, aí depois que você planta pra arriba, aí você pode retornar pra cá de novo. Ah, entendi. Tem outra planta no lugar dele. Sim. Não vai plantar repetir. Entendi. Fala pra nós o que é isso aqui. Isso daqui é batata doce, isso aqui tudo. Mas é batata doce branca ou vermelha? Roxa. É roxa. Então não é nem branca nem vermelha, é roxa. É roxa. Você gosta de batata doce? Eu gosto. Muito? Aham. Frita ou cozida? É de qualquer jeito. Qualquer jeito. Tá certo aí, pessoal. Ó, um lugarzinho que ele plantou e tá bonito, hein? Pelo menos as folhagens estão bonitas, né? Lá não, embaixo. Tem batata boa aí. É, né? Tem. Arranjou um tanto que eles comiam esses dias. A linda que é bem bonita. Mas é uma delícia, é uma farinha. Ei, coisa boa. É, né? E você não tá arrancando não, Ariel? Ah, eu não arranco muito. Olha a cor dela, pra ver. Olha, pessoal, a batata roxa mesmo. Quando ele falou roxa, eu pensei na casca, mas ela é roxa. Não, ela é roxa por dentro e por fora. Que beleza, né? É. Eu só pensei na casca. Eu plantei só duas ruas aqui, ó. Aí, ó, lastrou por aí fora tudo. Ah, e vai aí, mesmo, né? E vai mesmo. Ele cortou aí nessas beiradinhas aí, porque tava subindo em cima do canteiro. Vem mesmo. É, daqui mesmo, já tá ramando aqui pro lado do canteiro, ó. Se deixar, vai mesmo. Não, vai, eu tava subindo, eu passei a maquininha nela aí. É, tem que passar mesmo, senão ela invade aqui e vai, né? Aí, e se vai pegar aquela terra ali, ela vai dar lá dentro. Xuxa. E vai que vai. Se na planta, mata a planta, né? Mata. Vamos lá fazer a represa? Vamos. Vovô, quando... Ela tá com 25 dias. Vovô, quanto que vai poder arrancar um pé? Mãe, se você quiser arrancar um pra comer, pode arrancar. Ai, nada a ver. Vou escolher o maior. Lógico, tá certo. Pode ser aqui? Pode ser. Fala aí que eu arranco aqui. Pega bem embaixo, sabe? Uhum. Bem embaixo. Aí você vai chacoalhando e puxando. Aí, devagarzinho. Aí, vai indo. Aê, garoto, olha lá. Aqui, ó. Olha lá o buquê de flores dele aqui, ó. Daqui é pra eu comer. Beleza. Só pra você, né? Vai repartir, pai. Tem que repartir as coisas. Já, mas já vai assim, no, sem sal, sem nada, sem limão, sem nada? Sem lavar também?
Não, eu não quero agora porque eu tomei café, mas caso contrário eu comeria também, que eu não tenho esse negócio comigo também não. É, ué. Olha, gente, da última vez que nós viemos aqui, ele tinha um monjolo. Onde que era o monjolo? É por aqui, né? O monjolo é pra baixo. É pra baixo? É pra baixo um pouquinho. Pra baixo dessa moita de cana aqui. É. Aí você vendeu pra um cara de Santa Rita? É, Santa Rita. Vendeu. Vendeu. Tá lá. Tá lá até hoje. Tá lá até hoje. Opa! Aí a Madalena veio aqui agora ver a represinha. Olha que belezinha que eles fizeram, ó. Levou a represa lá na frente. Ela era pequenininha. Olha o tamanho que ficou. Até pra nadar. Que beleza. Você passou máquina? Passei máquina. Agora sim a coisa ficou boa, hein? O rapaz Santa Rita que veio e fez um tanto dela pra mim. Era até lá assim, ó. Ela. Aí eu aumentei também. Tá ela é até naquela árvorezinha, você falou? É? Até na árvorezinha? É, pra cada árvore. Pra cada árvore ainda? Isso. Aí você levou até lá no canto. Que beleza que ficou, né? Ah, sabe aquele negócio que nós vimos ali, aquele negócio preto ali? Eu acho que ele tá ali porque tá fazendo muita bolha ali. É, filho, é coisa da água. Era um negócio preto assim, parecendo... É um negócio preto, você sabe? Uma bola preta, sabe assim. Sabe aquela coisa? Não é, não é caramujo, não? Não é caramujo? Tem caramujo aqui? Não, eu vi ali, ela é de... Como é que fala? Ela é faz de água mesmo. Boia, será? Os peixinhos, tá vendo? Um monte. Ah, tô vendo. Tem bastante gabiruzinho ali. Então a pontinha. Uns fala gabiru, uns fala guaru, guaruzinho. E eu relembro. Conheço como guaru. Aí tem um motorzinho ali, gente, que ele falou que usa só pra fazer gotejo aqui. Aqui na parte de baixo, isso, né? Isso, na parte de baixo. Tá certo? Ou é no on? No on. Aí. O on significa ligado. Vamos ver se você tem a força necessária. Aí, acelerou aqui, ó. Acelerar. Fogar, vai, puxa agora. Vai. Opa, acabou o combustível? Acabou a gasolina, calculei. Amigo, deixa eu botar um pouquinho de gasola. Olha lá, mas dá pra ver aqui, ó. Ela sai, começou a sair um pouquinho. Ah, verdade. A mangueira passa aí e água, e água vai gotejando. Tem um buraquinho aqui, ó, no caminho. E vai gotejando bem no pé. É. Entendi. Fica molhadinho. Aí, e esse gotejamento você tem o tanto certo que você deixa, né? Tem, é 20 minutos, 20, 25 minutos. Sim, sim. Oi? Eu fico aqui com o vovô, quando ele vai agora, eu fico aqui com o vovô, porque teve um dia que ele estava entupido, estava cheio de lodo, prédio, essas coisas. Aí você entupiu. Daí, não, daí eu pego, meu vovô manda desligar, desligar, daí eu fico ali, daí meu vovô grita, liga, tá liga. Tá bom, Gabriela, fica colocando desliga, desliga. Sai aranha, não te morda não. Daí, eu vou lá buscar a gasolina, fico ligando, fico desligando ali. Ajuda o vovô, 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 Ele já desviou até na parede da casa da vovó. Oi? Quer dizer... O Davi, ele já desviou até na parede da casa da vovó do quarto. Gente do céu, ele entendi. Ele desviou na parede da casa da vovó. Ah, é que você vai tão rápido, menino, que você falou, porque você falou muito rápido. Ele desviou a dona aranha no fogão. Foi? Uhum. E você também estava desenhando lá na parede? Olha que você estava desenhando na parede do vovô. Fala a verdade. Tava. Aquele dia que você estava desenhando na parede do vovô, lembra? Não. Não? Ela estava desenhando ou não, Ariel? Não, né? Ou estava? Ah, não sei. É, porque não estava, não estava, né? Não estava, não. Ela não estava, não. Ela não tem cara de que mente, não. Que faz arte também, né? Não tem cara de quem faz arte? Não, não faz arte, não, né? Eu gosto das coisinhas que é muito grudentinho.
É. Escapou da conversa, né? Esperta que só ela. A madrinha já tá bebendo uma água gelada ali, ó. Ô, Ariel, eu tava vendo você mexer nessa peça aí. Que peça que é? Mostra pra mim. Que é isso aí? Isso aqui é o filtro. É um filtro? É. Quer dizer que a água que vem lá da represa passa por aqui, passa é filtrada, por aqui, é filtrada, é. Ah, e sobe aqui, ó, limpinha. Aqui tem água. Pra não passar sujeira, né? Pra não passar sujeira passa, lá pra... Pra não passar sujeira. Que senão entope os biquinhos, né? É, senão não passa aqui, enxuga quando a sujeira. É. Porque senão entope esses biquinhos aqui, ó. Entope os biquinhos, é perigoso entupir os buraquinhos também que sai água pra água. Esse aqui entendi. É o filtro. Entendi. Tem mais um aqui. Eu não sabia, rapaz, que tinha esse filtro. Põe esse, está na tua mão. Esse aí tá limpo, né? Esse está secando. É dois que eu tenho de reserva. Obrigado pela explicação, viu, Ariel? De nada, daí até. Para lavar o filtro, daí você tem que descoxar ele e tirar as pecinhas tudo. Para lavar de um. Ele desmancha inteiro. Ele desmancha inteiro. Ah, tem uma borrachinha daqui. Bom, pessoal, eu vou chegar aqui agora. Eles estão colocando combustível no motor. No motor não, colocando combustível no reservatório de combustível, né, no motor. Senão vai pegar fogo. Ela vai ajudar. Agora ela vai tentar. Ela vai tentar? Deixa ela tentar. Dá uma chance pra ela que você é um cavalheiro. Deixa eu arrumar. Calma aí. Tenta tentar. Você não conseguiu. Puxa aqui então, vem cá. Não sei. É por isso que as crianças aprendem, gente. Não é. Força. Força. Opa. Mais força. Aí, tá bom. Vai, puxa. Mas pega lá com as duas mãozinhas e puxa. Quase, quase, quase. Deu um sinal já. Olha lá. Depois só pega essa branca em casa que o vovô vai moer o ninho lá. Tá bom. É? Uhum. Agora deixa o Ariel, então. Ela já esquentou aí. Agora é só você pegar e puxar. Vai, mais uma vez pega. Vai. Ó. Vamos lá. Agora o Ariel vai mostrar para mim os gotejadores. Aí mesmo? Aqui, ó, no meu dedo, ó. Bem na ponta do meu dedo tem um furinho, ó. Tem um furinho, tá? Tem um furinho aqui. Não dá pra ver muito, mas dá pra vocês verem que tá saindo água aqui, ó. Na ponta do meu dedo. Ó. Aí ele falou que fica 20 minutos, 25 ligado e depois desliga. Já é o suficiente. É. Isso pro dia inteiro? É suficiente pro dia inteiro? É, fica 2, 3 dias sem água. Ah, então não é todo dia. Daí aqui o vovô não fez mais canteiro. Mas se fizer canteiro aí, ah, entendi. É, se fizer canteiro daí usa esse e esse. Daí abre, daí bota o gotejo aqui, daí sai lá. Eu tava vindo ali e eu vi que gente, vocês vão passando e muitas vezes vocês não percebem, pisa na mangueira, né? É. Mesmo ela achatada, mesmo achatada traz água. Ah, tô vendo. Olha lá o buraquinho lá em cima. E vai pingando, certo? Aí fica fresquinho. Que beleza, né? A gente não imagina quanto custa preparar um produto desse pra nossa mesa, né, Ben? Não deve ser barato esse investimento, né, Adélio? Olha, assim, pra gente fazer não é muito barato. É que essa lona de cima é cara, né? Essa lona de cima aqui é 2.500 metros dela. 2.000 metros, 500 metros. Quantos anos ela aguenta no sol? 2 anos. 2 anos? Até mais, se ela não partir pro meio, até mais. Agora de baixo é 1 ano só. Já, já foi? Já foi. É, rapaz do céu. E esse mas goteiro, olha, que Deus aqui, abençoe vocês. Os goteiros que o senhor põe, esses caminhos pretos aqui, ó. Sei. O compro aí 500 metros é... Deus do céu. Acho que sai a 500, 550 o rolo dele, 500 metros. Então R$1 por metro. R$1 por metro. O senhor já trouxe 5 goteiros. É que... Ai, meu amor. Ai.
Agora ele quebrou um macaquinho na minha perna. Vai que sardinha, quer? Vamos lá então? Lagou o pimentão e o alface. Já agou aqui e já agou até o pimentão. E lá pra cima. Pra cima aí o senhor tem que botar o outro cano. Aí tira daqui e passa o outro. Ah, para naquele cano lá, ó. Aí vai pra cima lá. Que já vai lá pros morangos. É, e aqui é de fazer cobertura. Pra botar cobertura. Veneno. Entendi. Lá é só chegar e baixar a aceleração. Quando o carro não morre. Aqui que abre aqui? É, mas não abre não aqui. Aqui, ó. Ah, tá. Tá retornando a água ali, ó. Fecha aí, fecha. Tem que fechar os dois, abrir os dois e fechar o quarto. Ah, é verdade. Você trava, né? Isso, fecha, abre esses dois de cima e. Aí você pega de baixo, ele vem, vai lá, suga, traz pra cá e sobe. Passa aqui pelo filtro e vai embora. É, não é barato mesmo não, hein? Não. Aí, madame, você gosta de alface, agora tem que valorizar mais alface, né? Ou então plantar lá em casa. Vai desligar. Deixa ela desligar, vovó. Gente, vocês se lembram ou não se lembram, mas quando eu vim aqui, da última vez eu brinquei com uma cabrita chamada Mel. E ela era uma graça, ela dava leite. Nós tomávamos um copo de leite cada um. Ela era uma verdadeira mãe de leite. E essa aqui é filha da Mel. Ficou essa daqui, que já é mãe daqueles que eu já mostrei. Tá, pode deixar. Aí, conclusão da história. A Mel já foi, acabou morrendo. Mas deixou filhotes aqui. Aí ele falou, cuidado que ela é brava. E esses animais são assim mesmo. Se eles investirem, para você escapar deles é difícil. Ali tem uma moita de bananeira, é isso? Deve ser. Araucária. Um céu maravilhoso. Estamos aqui. É, ah lá, o Eliel vai levar no carro de boi dele feito de ferro. Vamos lá, força. Vamos ver se você vai subir aí mesmo. Ai, força, aí que é o X da questão. Não aguento. É, vamos lá? Menino do céu, tem jeito de ser criança não. Não posso ser não, minha filha. 1, 2, 3, 4 cachorrinhos. Esse aqui é da flor. Ah, é o tomate? É o tomate. Eu gosto do cheirinho da flor. Tomate giló. O tomate giló. Olha só. Daqui um dia ele tá no ponto de envermelhar e comer. Vem aqui, você vê as cabritinhas. Força lá. Que coisa, né? Como vivem bem de uma forma tão singela dessa. Isso é bom. Aí ficou a Mel foi embora, ficou a filha. É, e ficou outra filha da Mel aqui e outra neta. É, aquela lá, aquela é filha da Mel, ó. Essa daqui nasceu. Daqui é que morreu da Mel. Ah, aquela é filha. E essa aqui é neta. Entendi. É filha daquela lá. E essa aqui também? Esse aqui é macho, esse aqui eu comprei separado. Ah, comprou separado. É, pra deixar junto com ele. Então, entendi agora. E aquela lá avança mesmo? Aquela avança. É? É brava, Fedorento. Eu não gosto muito de criança, não. Fui chegando lá perto, ficou me olhando, eu falei, epa. Ela pegou o Ariel com bicicleta aqui. Ela é estranha? É. Estranha. Vovó, tem uma galinha aqui dentro. Opa, tem uma briga ali. Galinha preta. Olha, Adélia, eu estou observando aqui essas rodas de carro de boi. Qual que é a sua intenção? A intenção minha é fazer um carro de boi e ir com ela. É. Eu comprei ela e ela é óleo aí, pessoal. Ó. Óleo. Tô vendo. Aí eu vou tirar o pó dela, fazer o preenchimento nela aqui, que tá faltando umas coisinhas aqui pra fazer preenchimento. E vou fazer o carro dela. Ela tem o eixo, tem que... Ah, o eixo já tá ali, né? O eixo ali, ó. Só falta fazer o cabeçalho e as arreias também. E aí você tem madeira pra fazer tudo? Tem. Tem? Tem. Que oficininha dele, que ele gosta de trabalhar. Ele é igual eu, gosta de ficar coringando as coisas.
Aí, aqui já é uma... Quem que inventou isso aqui? Isso aqui eu comprei a ponta dela. Você liga a máquina aqui pra misturar adubo lá no canteiro de morango, de pimentão, umas coisas. Depois você põe a mão em cima. Só muda a ponta. É, só muda a ponteira, né? A ponteira é comprar também. Você arranca a ponteira, põe outra faca. Pode. E ele gira pra mexer, tirou essa ponta. Isso, tirou ela. Colocou a outra. Bota a lâmina, bota o que quiser. É. Ali, ó. Que tem aqui, ó, a canga. Você que fez? Não, essa aí não. Não? Não. Canga de boi. É, tem uma aqui, duas lá dentro. E o torninho deu certo? Que eu vim aqui aquela vez que você tava usando? Funciona. Funciona esse aqui. Esse aqui funciona também, ó. Funciona tudo. Ô, Beto, o que é isso aqui? Esse aqui, eu ganhei esse motor aqui. Eu vou pôr uma pedra de esmeril nele. Funciona tudinho. Ô, pode já pegar meu motor pra mostrar pra vocês? Pode. Olha, eu pego o negócio pra ele. Vai lá pegar uma mula, pra mostrar pro senhor. Vovó, o capacete da minha mãe tem uma mula aí, porque eu não vou fazer. Oxa! Eu vou montar uma pedra nele. Pedra ou senão uma escova de aço? Vó! Um dos dois você vai precisar, né? Tem o freio nas minhas. Quanto maior que o cabeça, né? Põe o freio pra ele aí, Asmir. Não, pra achar que freio eu sei botar. Cabeça, eu que fazer. Tem que tomar cuidado com ela, hein, que ela não respeita muito, não. Ah, vou botar freio e arreio. Não, é o freio. Não, vai arreio. Agora não sai agora. Dona Helena, vem aqui pra você ver os bichinhos que ficam... Só um momentinho, já vou, tá? Aí, se você botar o freio, aí sim, aí você segura. Fala pra Helena como é que chama a tua mula. Broca. Bruaca? Coitada! Ô, oh, coitadinha, tomou o nome de Bruaca. Você sabe o que significa Bruaca, não? Senão, se você soubesse, eu não dava o nome pra ela de Bruaca, tadinha. Ô, eu que aguento, velho. Não fala, não, fica quieto. Essa foi boa. Coitada, escolhe outro nome pra ela, Ariel. Gramado, vocês não criam, não. Gramado, nada aí, buraco, velho. Olha, vai lá, vai. Vai, que coisa. Ele nem sabe que ele fez isso, né? Ele nem sabe o que ele fez. Que massinha, velho. Já falou essa molinha aí, eu vou ter o carrego prato nela. Leva uma carroça muito dia cedo, tarde. É. Pega lá embaixo, lá. Ó, cuidado pra você não bater a cabeça no cano aí. Eu tava vendo ali a entrada sua, mudou, né? Mudou. O que, que o rapaz fez que ele tirou a estrada lá de dentro? Ah, tava dando muito problema com a estrada lá, né? Com a da van lá, da escola. Ah, é mesmo, né? Ali o problema. Aí cortou ela pra aqui. Né? Nós fizemos acerto, matar burro ali pra cima. Quer dizer, então você tá estranhando aqui agora? Tá no cascavel também. Tá no cascavel também, só pra descer é ruim, né? Eu prefiro vir por aqui. Bom, o cascavel tá uma beleza agora. Eles arrumaram a estrada ali. Mas pra subir esse carro lá não sobe, viu? Ah, é? Pra subir ele não sobe. Não sobe. Mas você vai só descer, né? Pra ficar vendo? É, nesse caso agora é só descer. É. Vou deixar ela aqui porque tem que fazer uma partida. Só andar sozinho? Tá. Você pegou então. Ela tá estranhando. Não tem medo, né, Cícero? Olha que ela viu o carro. Olha o biquinho dela. Por isso que eu não quis descer. Meu Deus. Ainda há esperança pra essa terra, né? Ela não consegue bater o pezinho, né, velho? É. Já comprou? Tá comprando. Ah. Vai. Aquele carrinho ali, o vovô ele ia deixar maior, ele ia pegar e botar mais uns cabos de ferro lá. E uma montinha de dois pra me carregar. Você vai carregar quando você for maior? Sempre tive o sonho de carregar. Escutou, mané? Escutei. Sempre teve o sonho de carregar. Ele vai ser um carreador. Não, carreador, não, eu não vou ser carreador. Não? Eu vou ser agrônomo. O quê? Eu vou ser agrônomo. Coisa boa é coisa vai boa. Vai sim, hein? Se Deus quiser, Eri. Mas se Deus quiser, você é um agrônomo. Fala. Hã? Fala assim, se Deus quiser. Se Deus quiser, eu vou ser um agrônomo. E dos bons. Dos bons. É isso daí. E aí que eu acho que eu tenho futuro pra ser agrônomo mesmo. Olha só, mas sabia, vem aqui, você vê.
Por que você acha que você sabe que você vai repentino para ser agrônomo? Opa! Maluco, eu pego e faço veneno de matinho. Olha, você vê que belezura que tá de hoje. De mato você fez? É, eu faço de mato aqui, que belezura que tá hoje. Pode perguntar minha avó não passou nem sequer um veneno. Aí você fez o veneno? Tá que veneno? Fez um inseticida, você inseticida natural. Então, você que fez. Você usou o que, você lembra? Não lembra? Saiu catando assim, foi catando e... Aí você cozinhou, como é que você bateu, como é que foi? Não, eu peguei e a vovó tinha o pilãozinho aí, só que eu perdi o soquetinho. Daí, eu pegava uma daqui, uma dali, uma daqui, uma dali. Daí eu pego uma folhinha, eu pego uma duas, três folhinhas do que eu quero deixar bonito. Pego, boto água, maceto. Depois eu jogo um pouco no pé e esborrifo nas folhas. E ficou bonito desse jeito? Pode perguntar pro vovó. Mentindo, não. Não falei que você está mentindo, eu estou falando que foi bonito desse jeito. Eu acredito em você. Eu sei que você tem capacidade. Conheço o Ariel, não é de hoje não. O Ariel tem capacidade. Chave roquete, né? É, até a chave roquete você criou, rapaz. Dona Lena, você lembra da chave roquete? Vou até pegar umas bacinhas e guardar uma. Você não lembra da chave roquete, né? Pois é, é um vídeo que você faz o maior sucesso. É um vídeo que tem no canal que você faz o maior sucesso. Você é o garoto de sucesso do vídeo. Você tá fazendo aí, Gabi? Aqui, ó, Madalena. Tá. Ô, Cícero. Oi. Vem aqui, você vai ver um negócio aqui? Pode morar. Não tem problema. eu tava com saudade disso daí, você quer saber? O que é, Ariel? Isso aqui é um figo. Ah, é um pé de figo. No caso tem um. Olha aqui, ó. Tá essa aqui. Tá. Ué? Cheio. E esse aqui é tomate, né? Qual? Ah, é tomate aí, um pendurado ali. É. Esse aqui é tomate de ló? Tomate de ló. Fizeram lá embaixo um tanquinho, velho. É... Deu embaixo, tem um tanquinho ali. Ué? É fruta de passarinho isso aqui. Essa é pequenininha, lá, né? É fruta de passarinho isso aqui. É fruta de passarinho e veneno. Ai, morreu. Tem um fio ainda. Eu usei isso aqui pra fazer veneno. Isso daí eu não sei como é que chama, eu esqueci o nome. Araçá. Olha só. Como que ele não mata diferente? No mato ele é maior, né? No mato, ele, se brincar, tá na ponta de comer, né? Depois o senhor quer ali. Tá duro? Tá. Tá nada, esse aqui tá bom. Deixa eu dar uma mordida pra ver. Eu que vou dar uma mordida. Não tá gostoso? Deixa eu ver esse aqui. Esse tá meio verde. Vamos lá almoçar? Uhum. Algum companheiro meu, amigo meu, assim, aí, ó. Tá tudo bem. Olha a sua descrição, né? Cedro. Cedro é uma madeira também que não acaba, né? Foi passar um. Eu gostei do pãozinho, aqui embaixo. Não assim gostei desse aqui, ó. É. Pronto aí. Só deixar e fazer um. É. Pois se não, você vai fazer uma tábua ou outra, só fazer um. Oi, não é fácil? Não, é rapidão. Mas aprende. Chaveira ali. Tá gostoso, filha, tá? Aqui. É. Rapaz, aí. Quer comer um pedaço de bolo, pessoal? Tem um bolo aqui bom. Parece, eu pensei que era bolo de chocolate. Isso aqui é favo. Favo de mel. Tinha mais, que a vovó derreteu tanto, eu comi um tanto. Ah, deixar aí, né? Que beleza, né? Você tirou onde? Tirei uma abelhinha ali. É? É. Tá enchendo a boca d'água, Cícero? Vai mandar um correte. Não pra encerrar o almoço, senão começa a comer aqui. Deixar ele um pouquinho ali no... No sol? Aqui, ó. É bom que ele derrete, um né? É. Gente, nossa, dá vontade de ver o dedo aqui dentro. De mel esses pau, é? Só lava a mão, Madalena. É só lavar a mão. Dá vontade de fiar a mão. Isso aqui, ó, tudo mel, ó. Tudo mel. Todinho. É. Todinho. Já vou catando um pedacinho aqui. Ah, mas agora eu vou fazer o meu sorvete. Seu caroço. Não, agora vocês vão almoçar. Ele... Vai almoçar agora. Quando você coloca na geladeira é bom porque não, conserva, não, né? Conserva. Tem, eu pus ela lá. Agora vamos preparar pra almoçar. Isso,
Fala pessoal, vocês estão servindo comer essa bênção aqui, ó. Estou na casa do Adélio, a Sandra preparou para nós o nosso alimento. O meu pratinho aqui, ó. E essas crianças lindas ali também estão ali, vão comer. Esperando pra comer, olha lá. E aí, Adélio já tá fazendo vamos dele. Nos alimentar. Isso aí é da Gabriele? Isso, da Gabriele. Come tudo? Você come tudo? Mais ou menos. Mas e essa chupeta bonita aí? Ela é boa pra comer? E amanhecemos hoje, dia de domingo, na casa do nosso amigo Adélio. Nosso carro ficou aqui, ó. Ajeitei um cantinho para ele. Pousamos aqui, uma noite fria, porém muito agradável o nosso sono. E Madalena falou que escutou os cachorros latindo aqui. Eu não escutei, foi nada. Então, nosso quintal de hoje é a casa do Adélio. Madalena já foi ali dar comida para os pintainhos, para as galinhas. E tanto que ela e eu estamos com blusa de frio, com meia no pé. E eles aqui tudo sem meia. As crianças não gostam de andar calçado como a gente. Então estão ali bem à vontade, sem blusa de frio, sem nada. E a gente da cidade passando por isso. Mudou a entrada da casa do Adélio. Antigamente essa entrada aqui já existia, mas mudou a estrada que vem para cá. Mas não mudou o carinho, não mudou o amor, não mudou o atendimento, não mudou nada. Se aumentou, foi mais. Passamos um dia, uma tarde, é quase um dia ontem, né, Ben? Com eles, valeu a pena. E agora, iniciamos um domingo abençoado aqui. Só que hoje nós temos que ir embora, nós temos compromisso. E aqui estamos nós dentro da casa da Sandra. A Sandra está lá no cantinho arrumando cozinha. Madalena está aqui tomando café da manhã. O que está comendo aí, nega? Farinha de milho com leite. Mas pelo que eu vi, aquela farinha de milho ali, ela é feita por aqui mesmo, né, Sandra? É, ela é feita em Santa Rita. É uma farinha de milho diferenciada, gente. Não, também. Ela é bem, como é que eu posso falar? Crocante. Bem crocante. É, seria... E é grandona. É, ela é grande. Eu chamo aquela farinha de milho ali de farinha de milho hóstia. Que quando eu ministrava na Católica Romana, tinha umas hóstias daquele tipo ali, eu comia, tá escondido do padre. Tava nem aí. Gostosa. Fala, menino. Fala, irmão do Eriel. É Davi? É. Ô, Davi. O que você quer, Davi? Quer mamar? Você quer mamar, Davi? Mas não trouxe a mamadeira. E agora? Hã? Rapaz. Agora, né? E eu vou ali agora que eu vou fazer, eu vou tentar dar uma força para o Adélio aqui, no negócio que ele vai fazer. E vou dar uma, como eu posso fazer, pegar umas peças ali. Gostoso, nega? E olha só, ele tá acendendo fogo ali, mais uma vez. Pra, ali dentro tem duas serpentinas que ele colocou. E olha só, ele é um camarada inteligente. Ele colocou duas serpentinas ali dentro. Uma vai lá para a pia, onde a Sandra lava a água lá. Ah, lava a água, lava a água. Lava a água, acorda, rapaz. Lava a louça lá, com água quente, e a outra vai para o banheiro, lá para o chuveiro. Olha lá como é que ele está acendendo fogo, ó. Na folha do... Pinheiro. Eu também. E pega, viu, bem? Olha lá, ó, bem, ó. Pega assim. Aí dá pra você ver a serpentina, gente. Lá direito tem uma, lá esquerdo tem outra. E ela acende fogo no meio. E aí esquenta a água, vai para os dois lados, chuveiro e pia. Chuveiro e pia.